Não mexeu cola não. Ó, gente, a primeira cola. Mostra a cola aqui, ó, branquinha. Que é cola. Olha aqui, A gente tá usando essa cola. essa daqui, porque ó. Depois a gente coloca A espuma de barbear. É, a espuma de barbear. Isso é cola, né, gente? barbear, que pode ser qualquer marca. É. A gente tá usando essa marca aqui. Então, bora lá. Ó, só isso mesmo, né? Assim, ó. Aí vai mexer, ó. Tá bom, mãe. Aí tu mexe. Agora é minha vez. Ó, vai botando a espuma de barbear pra dentro da cola. Que aí fica assim. Desse jeito. Olha aqui, gente. Quando a gente coloca a espuma de barbear, depois tem que mexer bastante. Até sumir a espuma de barbear. É, e aqui, ó, gente. Aqui é minha. Essa foi assim, minha mãe botou mais. Ai, peraí. Pra ficar bem grande. Porque ela tava bem pequena, né? Então. Vocês já viram um vídeo que eu gravei da outra. Mas hoje eu vou gravar hoje. Mesmo. E outras lives. Porque ela vai mexer bem, ó. Então mexe. Não vai ajudar você mexendo no fundo. Pra ficar igual a outra, né? Mexeram legal? Uhum. Vamos adicionar o corante agora? Vamos. Ou vamos adicionar a água boricada primeiro? Corante, né, gente? A minha tá bem... é meu, o preto é meu. O laranja vai ser meu. Tá, então vamos lá. Primeiro o meu. Ó, gente, tudo muito nada. Assim que eu faço. Uma, duas. Tá bom. Parece sangue também. Até eu falar tá bom, tá? Gente, tá bem bom. O dona Júlia é da minha irmã. Mas o meu tá formando, parecendo uma laranjinha. Igual aqui, ó. Ó, galerinha de casa. Olha aqui, ó. Tá bem bonitinho. A minha é preta, né? É. Será que ela é marrom? Bota. Mexe a sua, Tá minha bom. filha. Tô mexendo a minha. É. Só que ainda não ficou boa a minha. Deixa eu ver. Deixa eu te ajudar. Assim tá bom, mãe. Pra não ficar muito escuro. Mãe, coloca Deixa eu te mais ajudar. pouco, tá sem cor. Mexe bem, mãe. Mamãe, né? Esse é um caro mesmo, né? É caro mesmo. Essa cola que a gente tá usando. Ela não é aquelas não de colar papel. Essa daqui, ó, de slime. Pode ser slime, pode ser cola de colar papel. Cola aquelas. Mas minha mãe. O Caio ficou muito clarinha. Tá gostando, Ana Júlia? Coloca mais pouco aqui, mãe, tá sem cor. Vai chegar aí. Ah, mas só que a minha. Ah, gente, a minha tá ficando bem Eu não grande. tiro aqui os amarelos. Vai ficar roxinho. Vai ficar feio demais. Deixa a mãe te ajudar. Mãe, Deixa eu te ajudar. Ajudei suas irmãs também. Mas não precisa me ajudar, não. Eu tô indo bem. Bota a água boricada pra elas aqui já pra dar o... Cuidado, filho, cuidado. Deixa eu botar na Agora hora vamos certa. botar água boricada, tem que colocar aos pouquinhos. porque senão, gente, fica muito Tá bom, mãe. dura. É mesmo. A minha ficou assim, ó, bem molinha. Ih, já tá ficando, E ó. vai Ei! Mexendo até dar o ponto. Assim, ficou Já bem. tá ficando do Caio também. Ah,
Olha. Vai, mexe, Sofia. Força na peruca. Olha, Ó, Vana, gente, amassa aqui. palavrão no meio do nosso vídeo. Peruca? Peruca não é palavrão, meu filho. Peruca é peruca. É não, mamãe. Quero não. Eu acho que já tá, minha filha. Ai, deixa eu ver o meu. Ainda não. É porque tem que mexer bastante. Deixa eu ajudar você pra dar o ponto. Ajuda quem quer ajuda, ele não quer. Deixa a mamãe ajudar, que a mamãe ajuda pra dar o ponto? Nossa, essas crianças são absolutas. Ó, Quer que ajude? Já tá dando, ó. O negócio é que tem que mexer. A minha vai ficar muito grande. Mamãe, bota mais um pouco aqui no meu. Eu acho que não precisa. Ela tá ficando dura. Então, por isso mesmo. Olha lá, mas tá vendo? Olha lá, a Dona Júlia já tá. Porque depois ela tem que fazer bolha aí, ó. O negócio é que tem que misturar. Vocês não querem deixar a mãe ajudar? Mamãe, me ajuda um pouquinho. Porque não tá dando, tá muito dura. Porque já tá no ponto. Agora vai com a mão. Com a mão, mexe com a Calma. mão de verdade. Mamãe, tá bom? Vê aí se tá boa, se tá grudando. Tá grudando, ainda tem que botar mais um pouco. A minha também tá grudando. Que ainda não formou. Mexe aí. Cadê a Dona Júlia? É, gente, minha mãe tá me ajudando. grudando, Mãe, deixa eu mexer agora. Vem. O cara pediu ajuda. Ai, mexe aí. Ó, já tá fazendo bolha, tá vendo? Aquela bolinha que faz. Qual que é a baboricada? Tá ficando assim. Espera, pera. Ó, viu? Mas eu não preciso que a senhora mexa pra mim. O do Caio já tá formando, mas tá lá o do Caio. Acho que já é isso aí. Não. Deixa eu ver. Vê primeiro, filho.